Rapaziada, Falcão GFM 00 iniciar mais um videozinho pro canal. Meu Deus! Rapaziada, tamo aqui, né, no Juazeiro, esperando pra fazer um enche. Tava caçando frete aí, né, e até surgiu umas máquinas pra uma empresa lá em Sertãozinho, São Paulo. Mas aí, iludido caçando pra nós aí uma carga de cebola. Aí acabou que apareceu aqui uma carrada de manga, pra Uberlândia. Eu vim aqui no depósito aqui de caixa. Vamos carregar as caixas pra amanhã efetuar o carregamento no meio da roça. Tô até com medo, galera, pra te falar a verdade. Vai quebrar a frente do meu caminhão tudinho, no meio da roça. Já não levanta muito, problema maior é esse. Abaixo tudo fica bonito, na rodovia anda bem, mas meio de roça, né? Ficar frente do caminhão desse jeito, não tem jeito não. Mas é isso aí, vou mostrar tudo pra vocês. Tô aqui pra começar. O caminhão já não entra na doca. A doca tem um degrau bastante alto ali, ó, lá pra vocês verem. Aqui é caminhão lá, ó. Meu Deus, já vai me carregar de lado ali, o cara já ficou bravo. Porque aqui, ó, as caixas tá ali dentro do barracão lá, toda montada lá, ó, piada, caixa de papelão. Aí eles vão ter que me carregar no barracão de lado, pra carregar de lado. Mas vai ter que fazer as caixas, elas não estão prontas. Falei, não, espera, não tem problema, né? Falei, cara, não, é porque dá mais trabalho, já tá pronta, hoje tem pouco funcionário, porque é feriado e não sei o quê. Falei, calma, moço. Tranquila, vai dar certo. Não é não, Presley? É, isso mesmo. Tá isso aí, galera. Depois eu mostro pra vocês todo o carregamento. Vamos ver se a frente da nossa Scania vai sobreviver. Se ela não sobreviver, o frete não vai dar pra pagar nem essa frente, que essa frente é cara. Fechou, turma? Então tamo junto, então. Dá continuidade no vídeo aí. Fala o que vocês estão achando. Deixe seu comentário. Hein? Compartilha pra uma amiga aí, a Scania doida do Brasil. Meu Deus. Ô, o pessoal é mal, né? Se eu te falar pra vocês, tem muita gente invejosa. Até brinquei no vídeo passado. Tem muita gente que anda até com alho dentro de um carro, alguma coisa assim, pra tirar o olho gordo. Todos, inveja. E eu já carreguei, foi uma carrada de alho, né? A primeira carrada pra vir cheio de alho ali, pra tirar os oi gordas, inveja. Hora que tirou a carga todinha do caminhão, alguém, um filho de Deus, talvez até ver esse vídeo, me denunciou pra PRF. A PRF foi duas viaturas, galera, lá no local que eu estava descarregando na roça. Até o pessoal lá do barracão ficou sem entender nada. Minha carreta é legalizada, galera. Se eu levantar as bolsas do cavalo, pode medir, beleza. É alta, é, mas é legalizado, igual a do Gustavinho, entendeu? Ela passa na medida. E algum filho de Deus denunciou pra PRF, deve ter falado alguma coisa a mais, que foram duas viaturas lá. Vou postar aqui pra vocês ver aqui, ó. Passa não, galera? Chama. Viu, galera? É, eu não sei porque que o pessoal tenta atrasar a vida dos outros, além de pensar em correr atrás de seus objetivos de vida. É doido. Aí ficaram cercando ali, só porque eu deixei o caminhão dormir lá de noite. Tem o que fazer, não tem nada errado. Nunca coisa tá errada nesse caminhão, é os foguinhos lá atrás, só. As lanternas, pisca laranjada, seta de lado. É laranjado, todos os farol do caminhão tudo original, o caminhão não tem nem película, e tem película out blue, né, aquela transparente. Então não tem nada errado, não sei, tem os protetor lateral da carreta, para-choque tá na medida certa, a altura tá na medida certa. Então, pra você que me denunciou, perdeu tempo, foram duas viaturas lá, né? Então, mas é isso aí, vamos dar continuidade no vídeo aí, vamos ver se a frente vai sobreviver à roça, tamo junto. É, rapaziada, chegamos na roça, hein, pra carregar. Mas até que não é ruim demais estar de terra, né? Pouco sai terra, tava com medo. Chega aqui assim à frente. Um pouquinho. Um pouquinho. Meu Deus. Boa. Beleza. Apertado aqui pra colocar aqui. Tem que subir lá em cima, lá pra cima, que a frente vai arrastando. Se liga. Quebrada. Tô tudo, meu velho. Faz parte. Aí vai começar a descarregar. Vai carregar manga, galera. Uberlândia. Bora então. Olha os guri. Carregar nas caixas vazias, o pessoal começa a ir pra roça buscar as mangas.
É os guri. Cheio de manguinha pra levar pro Berlândia. Aí, rapaziada, vou mostrar pra vocês aí como é que funciona o carregamento de manga. Olha os corredores de manga. É grande as rochas. Inclusive eu vou serrotar uma, né? Tá maduro. Tá meio verde. Ó. É os guris, não tem o que fazer não. Vai balançar em busca do Berlândia. Vai ser a manguinha. Chama. Vou mostrando pra vocês aí. Aí, rapaziada, tá acontecendo, hein? Se liga. Cantoneira improvisada. Não fiz as cantoneiras aqui pra frente, ó. Ainda. É. Depois tem que fazer uma cantoneira menor pra fazer um tupetinho lá atrás maiorzinho. Vai dar certo. Primeira viagem, eu tenho que falar a verdade. Eu não tenho conhecimento muito com esse trem de carroceria. E a gente não nasce sabendo, mas a gente assume que o negócio é baú. Vai indo, a gente vai se adaptando aos poucos, né? Aí tá filé. Vamos ver como é que vai ser a carrada hoje. Comprei mais corda. Vou dar um cafezinho pros guri pra fazer uma ração de origem pra gente jogar. Gostei demais. Tem de vez em quando você pega uma turma de chapa, com a qual quando eu trabalhava, né? Os caras não. É tirado, não dá papo. Pensa numa turma 100%. É essa aqui. Tu é doido. O cara era todo humilde aí, trabalhador. Foi mais ele que foi. Tá acontecendo. Hã? A manga da barba, galera, ó. A barba tá famosa. Quem vai balançar é essa. Aquela tá trabalhando, Marta. É os guri. O caminhãozão pra frente, tava aqui pra trás agora. Chama. E aí, Chuck Norris? É nóis, pai. Manda um salve pro povo do canal aí, ó. Bahia, Bahia. Bahia, mas nós estamos no Pernambuco. O que vão comprar foi ontem. Eu já avisei as mangas, vai ser um voo turbulento. Ah, agora você tá trabalhando na sombra. Bora. Aí já tem ali na BR. Levar o caminhão pra balança. Abastecer, dar um tapa nas rodeiras. Tomar um banho e se jogar. Depois eu mostro pra vocês pronto aí. Aí, galera, ó. O chapa trabalha na espetaria, ó. As cantoneiras que tá fazendo. Ó, que a de cima lá tá parecendo a gaia do cowboy, ó. Chama ela do outro lado. Diz ele que é meu inscrito no canal. Ele é o filho dele. Chama. Tem corda, hein?
os guri. Rapaziada, o que tá acontecendo? Rápido Verdura e acessórios, Lucas. A gente comprou a zona. O seguidor nosso tem desconto, hein? Chega, 1, 2, 3, 4, 5, 6 rondantes. Vou fazer umas cantoneiras depois com mais preguinha. Igual tinha na 16, 20. Já não fez tudo meio na correria, mas valeu. Olha os guri. É, ah, faca na gibeira aí, atrás aí. Hã? Chama. Não tô sujo. A roça. Pega o chefe aí, menino dele. Ah. Menino dele, se você não gosta dele. Manda um abraço pro seu menino aí, ó. Alô, meu amigo. Vitor, Felipe e Vinícius, os três chofés. Aí, ó. Em breve, se Deus quiser. Depois eles assistem o videozão aí, ó. Mandar um salve pros guri. Chama. Quase anoitecendo. Vamos na rápida aí. Ué, doido. Bora jogar.